Salve galera do canal, mais um vídeo aqui. Tô trazendo mais um vídeo de Clash Royale. E tô trazendo aqui um vídeo diferente, com um deck diferente aí. Um deck de corredor que, fora do padrão do 2.6, né? Ele vai ser um deck de 2.8 aí, né? Um deck de corredor com terremoto. Que eu acredito que vai ser muito utilizado no meta atual, tá certo? E vamos tentar ganhar algumas partidas com ele. É, tomara que dê certo pra gente ganhar algumas partidas. Lembrando aí que vou tentar fazer as lives lá na Twitch. Vou tentar fazer em três plataformas ao mesmo tempo, na Twitch, no Facebook e no YouTube, tá certo? Mas priorizando tanto o Facebook como a Twitch como plataformas de live, e aqui no YouTube plataforma de vídeo, tá certo? Então é isso, lembrando que os links estão todos na descrição, tanto meu Instagram, a Twitch, o canal do Renan e do Playgood também estão na descrição. Vamos para a primeira partida, sem mais enrolação. Tá, virou aí deck de corredor com terremoto. A versão seria, no caso, com a torre bomba e a mosqueteira. Eu tô usando as arqueirinhas e a Tesla, que estão mais upadas, tá? Então eu acredito que seja bem melhor. Então é isso, pegamos aqui o Elias Mejia da Indomables. Ele começou já com um príncipe e uma mosqueteira ali. Eu vou colocar vocês aqui. Vou colocar já uma encomenda real em cima de tudo, certo? E aqui você, beleza. Sem dano na torre, estamos tranquilos. Vou dar um corredor aqui para ver o que ele vai usar para defender meu corredor. Um bombardeiro. Dá uma encomenda real aqui. Jogou bem agora, hein? Estou sem elixir para defender esse balão. Não tenho o que fazer. Apesar que o balão dele é nível 12, né? Então talvez isso nos ajudou. Vamos dar um novo corredor aqui. É, já demos 1.000 de dano ali naquela torre. Tem que guardar essas arqueirinhas. Eu estou usando as arqueirinhas na hora errada. Tem que guardar elas para a hora que vir o. Vou dar um tronco aqui. Que aí esse bombardeiro ele não vai bater na torre. Eu já dou um dano lá. E ele tem corredor. Vender aqui com a Tesla. Vai encomenda junto com o balão, com as arqueirinhas e balão defendido. Já vamos contra-atacar com o nosso corredor aqui. Vou dar um terremoto lá também para dar uma ajuda. Aqui você. Certo, aqui você. Aqui você com. Aí, eu coloquei o corredor. Coloquei a carta errada. Mas sem problemas. Vou dar um terremoto lá do outro lado para ajudar ali naquela torre para tentar levar lá. Eu já vou ter uma Tesla aqui para defesa. Roda deck. Aqui você. Joguei muito errado, pessoal. Joguei errado, perdi ali. Como que pode jogar errado? Que é isso? Um vacilo muito grande ali. Eu deveria ter colocado ali, no caso, a encomenda. Eu coloquei o corredor. Se eu tivesse acertado essa jogada, a gente tinha ganhado. Então vamos para mais uma partida aqui. Então, na verdade, o deck tá bom. Então foi um erro meu, tá certo? Vamos para mais uma partida. Pegamos agora o Maicon sem clã. Ele começou ali com uma arqueirinha. Vou começar aqui com três esqueletinhos. Fantasma real. Vamos aqui começar com as arqueirinhas aqui atrás. Eu vou dar um tronco aqui para ajudar aqui
a matar essa bruxa. Uma encomenda real e um corredor. Beleza. Não foi a melhor das defesas, né? Mas é uma boa defesa. Encomenda aqui. Na hora! Encomenda na hora, foi certinho. Vou dar uma Tesla aqui. A Tesla era para defender o querido fantasma, mas já que ele colocou o corredor, eu não vou achar ruim. Vou dar um terremoto aqui, que eu acho que vai ser muito bom. Praticamente já matamos a bruxa ali. Vou dar um tronco e uma encomenda aqui, ó, para parar essa valquíria. Certo. Os esqueletinhos ali já deram conta. Vamos começar aqui com você. Vamos de corredor. Com um terremoto lá em cima. Colocou a bruxa. Corredor só uma vez. Só uma batidinha. Nunca te pedi nada demais. Vou dar uma Tesla aqui. Dá uma encomenda. Vem, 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 vem. Aí. Boa. Corredor com terremoto novamente. Mesmo ele dando esse tronquinho aí, ainda deu muito bom. Vou colocar outra Tesla aqui. Já vou colocar aqui o nosso cavaleiro. Certo. Fantasma. Vou dar uma encomenda em cima desse fantasma. Com essa valquíria. Aqui, um tronquinho. Aqui uma Tesla. Certo. Ele usou o tronco, agora a gente vai de corredor com terremoto, certo? Mais uma, nunca te pedi nada. Então é agora. É um tronco e um terremoto e GG. É o que eu falei, esse deck é muito bom. É um deck aqui rápido, né? Eu tô usando a maioria das minhas cartas upadas. O que a gente não tem upado aqui é praticamente o corredor e o terremoto. Porém, eles estão nível 11. E vocês estão vendo que dá muito bom. Imagine, por exemplo, quem tem os dois nível 13, né? Vai ser melhor ainda. Então, vamos tentar mais uma aqui contra o Red Rei da Tower Steam. Um bom jogo. Meu celular tá lagando um pouquinho aí. Desculpa aí, pessoal. Ele começou com o cavaleiro. Desculpa, começou com o cavaleiro. Também mandei um cavaleiro aqui pra ele. Um bom jogo. Eu vou dar um tronquinho aqui. Pode ser que seja log bait. Pode. Mas também pode ser que não. Balão. Que defesa! Conseguimos defender. Já vou pôr um corredor lá. Esperar um pouquinho mais aqui. Balão com peca. Uma Tesla aqui. Coloquei a Tesla ali, mas eu já vou adiantar.
Acho que essa tesla será o suficiente, mesmo assim eu vou dar um tronco aqui, ó. Boa, defesa muito boa. Ele não. É, eu iria falar que ele não tem balão no ciclo, mas eu iria falar cedo demais, né? Seja a hora do nosso corredor. Boa, focou ali. Aqui uma encomenda real. Vamos começar lá atrás com o cavaleiro. Vou dar uma tesla aqui. Vou conseguir você aqui. E você aqui. E para matar esse daqui, vou colocar você. Certo? E agora um corredor com um terremoto. Vou colocar mais uma tesla. Vou colocar aqui você. Já vou dar outro corredor. Só uma corredor. Boa. Nunca te pedi nada. Vou dar um tronquinho aqui. Uma tesla na defesa. Esperar um pouquinho mais esse mago para dar encomenda. Beleza. Daqui a pouco. Tem. Tá. Tá bom. Um tronquinho. Com um corredor. Um terremoto lá. Uma. Aqui você. Olha aqui você. E aqui você. Certo. Certo. Vou dar um terremoto lá. E um tronco. Agora a gente não vai usar o corredor. Agora é só terremoto e tronco. Tronco e terremoto. E tropinha. É o que eu tô te falando. Esse deck aqui vai dar muito bom. Desculpa aí que eu tava respondendo minha mãe. Mas esse deck aqui tá dando muito bom. Então, duas vitórias aí. A primeira eu perdi porque eu errei. A segunda e a terceira, GG, tá certo? Então é isso. Deixa o like, compartilha pra geral. Tamo junto e é nóis. Valeu e falou.